Gente, beleza? Fala aqui é Pereira, aspirante a líder CLP, 12ª região, Planetas. Estou com minhas filhas aqui. Daqui a pouquinho vamos para o acampamento do Clube de Líderes. E eu estou mostrando minhas filhas aqui como fazer fogueira, certo? Fazer fogo sem fósforo. Estou aqui com um chumaço de algodão. Estou aqui com um rolo de sisal. E como está chovendo à noite, então uma dica para você aí. Pegamos o sisal, cortamos os pedacinhos, certo? Colocamos chumaço de algodão, tá aqui minha filha Pérola mostrando, cristal gravando, certo? Bonitinho aqui, certo? Dica, deixe sempre soltinho, olha. Você deve deixar sempre soltinho. Por que isso? Porque como nós vamos acampar agora, daqui a pouquinho, não sei, 19 horas, está chovendo, possivelmente lá nós não vamos conseguir combustível. Então nós estamos aqui, ó, levando já o nosso combustível. Eu estou mostrando às minhas filhas como fazer para que esse combustível funcione. Agora, já está feito, né? A camazinha bonitinha aqui. Aqui deveria ter o que aqui embaixo? Deveria ter madeiras secas, madeiras finas, para que ao colocarmos fogo aqui, ela também pegue fogo na madeira e vai gerando brasa e assim vai gerar o nosso fogo. Agora o que eu faço? Tá aqui a minha pederneira e nosso modesto punhalzinho, né? Rambo 2. E agora vamos lá. Coloco a pederneira aqui e então friccionamos a pederneira. Ok, gente? Aqui está o fogo gerado. Ok? Aí está fogo em ação. Pederneira excursionista. Vamos lá. Um abraço para você.